A agricultura familiar ganhou um novo incentivo aqui em Santa Catarina. Uma lei aprovada pela Assembleia Legislativa obriga órgãos e entidades públicas do Estado a reservarem uma cota nas aquisições de gêneros alimentícios para estabelecimentos como escolas e penitenciárias. Pelo menos 30% dos recursos deverão ser destinados para a compra de alimentos produzidos por agricultores familiares ou pescadores artesanais.